socializar a leitura. Quando a gente lê sozinho, pega um livro e lê ele sozinho, ele apenas fica na memória da gente, né? Então, quando a gente começa a socializar o que a gente leu, é um segundo olhar, é uma segunda maneira de ler o livro. E agora expressando, né, aquilo que a gente leu, aquilo que a gente assimilou, né? Eu vejo assim, olhando daqui, várias pessoas interessadas, folheando livros, pegando, escolhendo, escolhe pela capa, pelo tema e tudo mais, né? Penso eu aqui que cada livro que vai saindo da